Opa! Tamo chegando! Alô, alô, minha querida Redenção, Rio Maria, Xinguara, Pau d'Arco, Floresta do Araguaia, Conceição do Araguaia. Alô, meu Pará! Alô, meu Brasil! A partir de agora, o Você Pode, o segundo episódio do Você Pode. Hoje, um convidado super especial. Atenção, Rio Maria, hein? Atenção, Rio Maria. Daqui a pouco vou estar batendo um papo com o pré-candidato a prefeito de Rio Maria, Valtinho. Valtinho já foi prefeito duas vezes, tem uma história política em Rio Maria. E já já a gente vai estar no nosso bate-papo de hoje com o Valtinho. Antes, porém, deixa eu dar os destaques do nosso Você News, o portal de notícias da Você FM. Atenção, você pode acompanhar todas as notícias através do nosso portal. Olha só, destaque do portal Você News. Polícia encontra cassino clandestino e prende suspeito em Redenção, aqui na capital do Araguaia. A polícia do Pará cumpriu mandado de prisão em Redenção, no sul do Pará, contra homem suspeito de envolvimento em jogos de azar. Olha, vários materiais foram apreendidos durante a ação em um cassino clandestino. O homem foi preso em flagrante por exploração ilegal de jogos de azar e receptação. Isso aqui na capital, hein, do Araguaia. Suspeito de chefiar tráfico internacional com aviões e submarino é transferido pela Polícia Federal para Palmas. JSR foi transferido para Palmas, no Tocantins, na manhã deste domingo, dia 24, após ser preso perto da fronteira com o Paraguai. Ele é suspeito de chefiar uma rede de tráfico internacional de drogas com aeronaves e até um submarino. Olha só aonde o narcotráfico chegou, hein? Ou chega, né, através de um submarino. Daniel Alves, o ex-craque da seleção brasileira, foi autorizado a deixar a prisão após pagar uma fiança de 1 milhão de euros, cerca de 5 milhões e 400 mil reais. A defesa de Daniel Alves depositou nessa segunda-feira a fiança de 1 milhão de euros, cerca de 5,4 milhões, para a justiça conceder a liberdade provisória do Daniel Alves. Grupo Mafra e CMAA vão investir, olha essa notícia aqui, ó. O Grupo Mafra e CMAA vão investir, eu já falei isso no rádio, mas é destaque aqui no nosso portal, 2 bilhões de reais em usina de etanol em Redenção. Aí outro dia eu estava falando sobre essa notícia, alguém falou assim, ah, mas vai plantar cana? Não, a matéria-prima para o etanol que vai ser produzido aqui em Redenção será o milho, o etanol de milho. O grupo Mafra e CMAA já passou essa notícia para nós e em breve eu vou estar entrevistando, já confirmei aí com o Mafra e o Mafrinha, uma entrevista trazendo detalhes a respeito disso, tá bom? Gente, o meu convidado de hoje é o Valtinho. Valtinho já foi prefeito de Rio Maria por 2 mandatos e ele conseguiu uma façanha, né? Além de ser prefeito por 2 mandatos, o Valtinho é um dos poucos políticos do Pará que, depois de 8 anos governando, conseguiu pegar o vice na época, sim, o Paulinho, não era? É. E eleger prefeito. Ele estava no mandato enquanto vice-prefeito, né? É, ele era vice. Ele era vice e ele fez um bom trabalho enquanto vice-prefeito. Paulinho não fez pensa no menino que trabalhou certinho, foi um bom vice-prefeito, fez um trabalho extraordinário. Desculpe a indelicadeza, deixa eu te dar boa noite primeiro, né? A gente está falando boa noite para você, seja bem-vindo, obrigado por aceitar meu convite. É uma honra de estar nesse bate-papo aqui com a gente. Boa noite aos ouvintes, é uma honra estar aqui hoje. Eu, no meu caso, estou aqui para ser sugado pelo Alexandre. Valtinho, calma que nós vamos fazer muita pergunta aqui. Ai, tá bom? Tá certo. Gente, eu costumo dizer que os meus amigos, eles são meus amigos dali para lá. Da porta para cá são meus entrevistados. Obviamente,
os meus entrevistados, eles se submetem às perguntas que normalmente não são feitas. Eu fico analisando aí os podcasts da vida, os programas de televisão, e eu acho a imprensa brasileira muito tímida para perguntar para vocês que estão aí disputando cargos políticos. Eu acho que o político tem que estar preparado para responder qualquer pergunta, né? E eu falei com o Valtinho, você topa a me encarar aqui no podcast? Ele falou, topo, então vamos lá. Valtinho... Não tem nada quem... que me deixa eu tímido e nem inibido com as suas perguntas. Ok, ótimo, maravilha. Valtinho, para quem que você votou para vereador na última eleição? Mas você começou com a pergunta muito difícil. Eu posso responder as perguntas? Ou se eu quiser, pula, pode não, pular? Não, você pode responder, você pode passar. Ah, né? Pode passar. Fica a seu critério. Mas eu vou dizer para quem eu votei, para vereador. Ah. O voto mais difícil numa eleição de prefeito e vereadores é o voto do prefeito. Porque são eles os maiores cabo eleitoral do prefeito. São os vereadores. Você tem muitos, né? Tem muitos. Eu tinha, se eu não me engano, na última que passou agora, parece que quase 40 candidatos. Então, eu, para mim, não fazer injustiça com nenhum, eu fui lá e votei na legenda para os meus vereadores, beneficiando, né, a legenda. Ô, Valtinho, Rio Maria é uma cidade que tem uma ligação... Eu já morei em Rio Maria. Eu te conheci nos anos 80. 80. Você era um garoto e eu também, a gente bonitão, era muito jovem, né? A gente era muito jovem. E o Valtinho... Tivemos nossos momentos, né, Alexandre? Foi. E eu acho que o melhor momento é agora. É. Eu estou muito feliz com o meu momento. E você? Olha, como eu te disse hoje cedo, eu estou vivendo o melhor momento da minha vida. Pronto. Esse é o momento que eu estou vivendo, um momento de felicidade, um momento enquanto profissional realizando aí muitas coisas dentro da minha área. Quanto ao sonho político, nós estamos caminhando dentro daquilo que é projetado e eu estou muito feliz. Hoje, se você me procurar o que é a felicidade, eu acho que eu estou almoçando a felicidade, você jantando, tá levantando nela. Cedo e junto. Felicidade é isso, fazer o que gosta. Ô, Valtinho, antes de eu fazer a próxima pergunta, eu quero abrir para você fazer uma pergunta. Para a gente fazer uma interação com o nosso internauta, com os nossos telespectadores... pela internet, você pode perguntar para as pessoas olhando nessa câmera ali, qual a opinião, acho que dirigir diretamente para Rio Maria, né? A opinião do povo em relação à sua trajetória, o que você quiser perguntar, faça uma pergunta para o povo de Rio Maria. Bom, fazendo uma pergunta assim, levando ao lado político, em Rio Maria, a pergunta que eu faria para o meu povo é o que eles acharam e acham hoje daqueles que viveram, né, o nosso mandato de 8 anos. E as pessoas que convivem com a gente, num contexto geral da população, o que vocês acham e gostaria que o Valtim fosse enquanto prefeito da nossa cidade de Rio Maria, se assim for a vontade de Deus e o povo lá no futuro, dia 6 de outubro, nos eleger? Ou seja, então, você quer saber o que, o povo acha de você no passado e espera no presente? Isso, espera no presente. Essa é a pergunta. Ok, muito bom. E você pode interagir conosco pelo nosso chat, né? No chat aí do YouTube, você pode mandar aí a sua resposta, a sua pergunta, e o Valtinho vai estar durante uma hora comigo aqui para responder os nossos questionamentos. Valtinho, Rio Maria é uma cidade que fica ali muito próximo de alguns outros municípios, como Xinguara, 25 quilômetros. Banac. Pertinho também. Pertinho. Né? A Banac está... 2.000 metros da divisa do município. A divisa de Banac? A sede da divisa. Ah, tá. A cidade. E nós temos também Floresta do Araguaia. Isso. Eu estou falando dessas três aqui, especial, Banac, Xinguara e Floresta. Obviamente, não. Xinguara também tem uma importância muito grande ali com Rio Maria, mas eu queria centralizar em Banac, Floresta e Rio Maria. Porque esses três municípios é governado por três mulheres, correto? Correto. Eu quero saber a sua opinião sobre... Vamos lá? Vamos. A prefeita Lucinéia de Banac. Lucinéia de Banac. É uma mulher trabalhadora, é uma mulher que fez o dever de casa. Ela se reelegeu, fez um trabalho excelente e continuou na mesma linha. Então... A única coisa a dizer para ela é que parabenizá-la pelo trabalho que ela fez em Banac.
E lá em Banac, ela apoia o Jonas para prefeito. Só que além do Jonas, tem o Jonas, tem o Valber e me parece que tem um terceiro nome lá, Carlinhos. Sim. Se então, você pudesse votar lá na cidade da prefeita Lucineia, para quem você votaria? É indiscutível. Mais preparado, tem uma história enorme já dentro de Banac. Valber, inclusive, eu acredito que vai ganhar, vai ser o prefeito de Banac, Valber Milhomme. Eu votaria nele lá. Você votaria para o Valber? Sem pensar. Maravilha. Pelo conhecimento, pela capacidade administrativa. Se você votasse em Banac, você votaria para o Valber? Nossa, é um cara de conhecimento extraordinário. Agora há pouco mesmo deixou uma secretaria, uma pasta de secretário de Estado, né? Secretário de Estado. Justiça, não é isso? É. Então, já imaginou? O cara tem um conhecimento, é o mais preparado, com respeito aos outros candidatos. Valber é o nome para ajudar a melhorar mais ainda o Banac. É indiscutível. Quando você foi prefeito, ele foi prefeito. Sim, foi? Ele foi parceiro. Sim, uma parceria muito boa. Fazia um trabalho excelente. Vamos para a próxima, vai lá. Qual que é a sua opinião? Essa é boa. Em relação à prefeita Márcia Ferreira. É uma mulher que era a esperança de Rio Maria, né? A mãe que ia cuidar do povo de Rio Maria, como um filho, como a mãe cuida de um filho. Aquela está sendo uma mãe muito perversa para o povo de Rio Maria, por né? Por que, Valtinho? Por que perversa? É difícil a gente falar sobre isso aqui, porque vai Rio Maria, anda na nossa cidade. Rio Maria regrediu aí muitos anos, andou para trás. Mas eu vi algumas coisas lá que me chamou a atenção. Por exemplo, rodoviária, que não tinha. Sim. O hospital regional inaugurado na gestão dela. Eles falam muito também de mobilidade na zona rural, que tinha pouca ponte. Deixa eu te falar um pouquinho sobre isso. Rodoviária de Rio Maria. A gente tem que dar o que é de César para César. Certo. Recurso deixado e iniciado pelo Paulinho. O Hospital Municipal terminou a obra no mandato do Paulinho. Ele começou lá comigo, eu ajudando o Paulinho nos projetos para o hospital. Eu, no último ano, a Secretaria de Saúde, junto com o Paulinho, ele sabe do que eu estou falando. É ajudando para que ele fosse, quando viesse a ser prefeito, dessa iniciativa, que o sonho dele era o hospital. Então, é méritos, eu acho, lá que do Paulinho. Caiu no mandato dela, eu acho, por falta, e muitas das vezes, até de, sei lá, um pouco de garra administrativa, mas os méritos lá não é da prefeita, não. Rodoviária, hospital, eu acho que pode ter sido um pouco de mérito dela, porque está no governo, né? Mas maior parte do Paulinho. Eles estão muito juntos, estão fazendo um trabalho muito junto. Agora, se você chegar lá na saúde de Rio Maria, com alguma pessoa doente, a probabilidade dela sair de lá num caixão é muito maior do que ela sair saudável. Saúde municipal de Rio Maria e a saúde que agora com o hospital... Como é que era a saúde no seu tempo? Procura para qualquer cidadão que precisou da saúde do meu tempo. Vou te contar um início. Quando eu assumi a prefeitura, Rio Maria tinha uma fila de senhoras, de mais de 20 senhoras que ficavam, ia para lá às 6 da tarde para chegar no outro dia, 7 da manhã, para pegar uma ficha. Eu passava, eu via aquele absurdo, eu falava comigo mesmo, vou ganhar as eleições e vou tirar essas filas daqui. Porque eu sei como fazer, eu sei aonde ir para resolver o assunto. E assim eu fiz. Nós colocamos, não existia farmácia popular. Lá tinha o remédio, quando vinha, ia para o hospital e ia para os postinhos de saúde. Acabava dentro de uma semana. Aí eu analisei por uns meses, eu vi que estava errado, montei a farmácia popular. Nossos 8 anos, raramente faltava remédio até o dia 20. Os remédios, farmácia básica, nós honramos corretamente dentro do município de Rio Maria, com a população e também na zona rural. Vila Betel não tinha PSF, não tinha ambulância, não tinha médico, não tinha dentista. E nós colocamos ambulância, PSF, dentista, médicos e fizemos um trabalho maravilhoso. E olha, município de Rio Maria na minha época não tinha um dentista. Valtinho, você falou agora há pouco... No deixei com 6 dentistas, viu? Formados, passados em concurso público e não larga. Tá. Antes de chamar a próxima, prefeita, rapidinho. porque aqui tem uma sequência e o tempo é curto. Mas eu não posso deixar de fazer essa pergunta.
Você tocou no nome do Paulinho. Deixa o Paulinho quieto. O Paulinho é gente boa. Ah, tá lá em Belém hoje. Gente boa. Por isso que eu estou querendo tocar no nome dele. O que que aconteceu? Você e o Paulinho, vocês dois estão bem? Vocês dois estão meio assim de... Você de bico com o que você está querendo, né? Meu Deus do céu. O que está acontecendo? Eu acho assim, olha. Eu, Walter da Silva, se você me fizer uma pergunta, qual é o seu maior sonho hoje? Qual é o seu maior sonho? Ser prefeito de Rio Maria. Ok. Procura o Paulinho antes, qual era o maior sonho dele? Era ser prefeito de Rio Maria. Tanto que ele desistiu porque ele, família e tal, aí desistiu e voltou. Eu fui lá, ajudei e voltou. Paulinho teve os méritos dele, da campanha, claro, os votos dele, mas eu acho que eu fui muito importante para a eleição do Paulinho, enquanto eleger um vice-prefeito é a coisa mais difícil do mundo, que está no mandato. Se você olhar a história do Pará... O que aconteceu, Valtinho? O quê? O que é que aconteceu aqui? Com o Paulinho? Não, é uma questão assim de pensamentos dele e o respeito, mas o amanhã só a Deus pertence. A culpa foi de quem? Eu acho que a gente, quando é prefeito, se coloca numa situação de que vem a mim. Eu acho que a humildade precisa ser maior. Vamos lá. Vamos juntos. Então, eu não... Assim, eu não tenho nenhuma paixão de raiva, nenhuma paixão de nada. Eu acho que... Mas você acredita, você ainda acredita na possibilidade de caminhar junto com ele nessa eleição? Sim. Aí é difícil, mas eu acredito que acompanha, sendo andar junto no futuro, estamos fazendo algum trabalho junto, pode acontecer. Mas nessa eleição agora, eu acho um pouco complicado. Ele está muito próximo da prefeita, está fazendo um trabalho muito... Até agora mesmo parece que ele pegou uma ou duas secretarias para ele administrar. Então, vai chegando, vai afunilando e vai ficando muito difícil dele sair de perto. Vai se envolvendo, vai cada vez mais, vai se... É complicado para ele. Separando mesmo. Minha produção, vamos para a próxima? Sim. Prefeita Majorri Santiago, Floresta do Araguaia. Cidade de Floresta é uma cidade do abacaxi, tá? Inclusive, abacaxi hoje, nós somos um dos grandes produtores de abacaxi. Rio Maria? Está indo tudo para Floresta em termos de nota. Somos grandes produtores de abacaxi hoje. Rio Maria? Rio Maria, escuta só isso aqui. 126... Vou falar região, 126, 134, Barra Mansa, Cruz de Pau, Farinha Seca, lá na Juaçama, Matazu 1, Matazu 2, região do Jaburu. Temos lá hoje produtores de abacaxi que produz mais de 2 milhões de frutos. Somos hoje, eu acredito eu, que nós estamos produzindo mais de 250 milhões de frutos hoje no município de Rio Maria. Isto sem ter um pequeno apoio da gestão da prefeitura. É só eles mesmo, o povo que estão trabalhando. Muito fruto. É muito fruto. É lindo, maravilhoso. Se você ir lá, você vai ficar encantado. Eu fiz uma ponte lá, Alexandre, que inclusive Floresta Araguaia, que é de bilateral. A ponte foi orçada em 6 milhões. 160 metros de ponte e 1.300 metros de aterro. Quando o recurso que tinha era 2 milhões e 800. Com a prefeitura foi para 2 milhões e 900. Não tinha quem queria fazer. Isso que era impossível. Aí o seu Zé veio de lá com a empresa pequena, falou para mim, eu faço. Certo. Olha que coisa linda lá. Por isso que cresceu lá, o abacaxi. Vamos falar de voto. Vamos falar de voto. Você me fez uma pergunta da prefeita Majorri. Vamos lá, Majorri. Fala, pode continuar. Majorri é a prefeita que tem um trabalho prestado e vai para a reeleição agora e tem chance, sim, de ganhar. Você votaria para ela? Eu sou partidário, né, Alexandre? Eu sou partidário. Eu tenho que entender que eu vou onde meu partido for. E lá, quem é União Brasil. Lá? União Brasil, 44. Eu vou com o Thiago. Thiago, com todo respeito ao trabalho da prefeita, mas o Thiago é União Brasil, 44. Um menino de futuro, hein? Menino vai ser prefeito. Tô te falando. Menino de futuro. Ok, gente, vamos pro intervalo agora, é isso? Vamos ao intervalo, eu volto já com o Valtinho aqui. BRA, Sicoob e Gavi Resort apresentam Primeiro Baile Preciso Viver, com uma das maiores bandas do Brasil, The Fevers. Dia 27 de abril, no Parque Isidório Júnior. E mais, participação especial, Palmireno e Fátima e DJ Honorato. Informações e mesas, 94-991-220082.
BRA, Sicoob e Gavi Resort apresentam Primeiro Baile Preciso Viver, com uma das maiores bandas do Brasil, The Fevers. Dia 27 de abril, no Parque Isidório Júnior. E mais, participação especial, Palmireno e Fátima e DJ Honorato. Informações e mesas, 94-991. Opa, estamos de volta. Tô de volta aqui, batendo esse papo com o pré-candidato a prefeito de Rio Maria, Valtinho, do União Brasil, né, Valtinho? União Brasil. União Brasil é o partido do ministro... Celso Sabino. Celso Sabino. Ministro do Turismo. Você estava falando no intervalo que... possivelmente terá a festa da pecuária esse ano. Ah, sim. O presidente, o doutor Cláudio, eu conversei muito com ele, ele está empolgadíssimo de fazer a festa e ele me pediu certo apoio e eu estou ali dando apoio político para ajudar ele, buscando junto ao ministério. Estive agora, audiência com o ministro, ele deu inclusive um show para a pecuária de Rio Maria. Se eu não me engano, vai ser Zé Vaqueiro ou Manu Batidão. Não, qualquer um dos dois é excelente. Ele pediu para mim, o Cláudio, para trocar, né, para falar com o ministro, para trocar para Manu Batidão. E eu ainda nem disse a ele, parece que vai dar certo o pedido dele para colocar Manu Batidão no... Parece, se eu não me engano, ele falou comigo, vai ser no rodeio. No rodeio. Vamos ver como é que estão os nossos participantes aí. Elaine, me ajuda, Elaine. Não. Vamos lá. A Deusa Ferreira dando boa noite para o Valtinho, a Rosinira Barbosa e Eliana Rosa, melhor prefeito de Rio Maria, tá? Fez esse comentário e falou também que Rio Maria está pedindo socorro, que é só o Valtinho para mudar a história. O Israel de Jesus, boa noite Alexandre, meu grandioso prefeito Valtinho do Ouro, melhor prefeito de Rio Maria. Temos também o Jaime Mendes, né? Tem também a Frank Snalda. O Jaime Mendes fez uma pergunta aqui que a gente tem que jogar, lógico. Vamos, né? Lá. Ele perguntou aqui, onde está as 500 casas? Fala sobre o dinheiro que tem que devolver. Ótimo, ótimo. Vamos falar de tudo, a, né, Martinho? Amanda Borges, um alô para Amanda Borges. Lucimara Santos, sempre estarei ao lado dele, é humilde. Tem também aqui Amanda Borges, Suelane Matos, né? Valtinho, sim, é o nosso prefeito. Helder Tito, dando boa noite. Lucimara Santos. Tem bastante aqui, okay. Mas um alô para todo mundo e vamos aos questionamentos. Pessoal, o bom do nosso podcast é, lógico, com respeito. Eu acho a pergunta respeitosa. Sim. Correto? Sem agressão. Com certeza. Pode fazer a pergunta que eu vou fazer questão. Responde todo mundo com o maior carinho. Então já vamos responder, Valtinho. De que ele está falando aí? Ele está falando de 500 casas. Lá em 2008, eu fiz um compromisso com a população de fazer 500 casas. Foi uma promessa? É um compromisso que eu tinha feito. Certo. A gente, quando não tem conhecimento... Como que é o nome do rapaz? É o quê? Jaime Mendes? Jaime Mendes, muitas das vezes, quando você é candidato pela primeira vez, você falta conhecimento. Para você, fala umas coisas que você quer. Eu quero e eu vou fazer. Mas não funciona assim. Aí eu vi, depois que eu ganhei as eleições, eu fui descobrir que município abaixo de 20 mil habitantes só fazia lotes no máximo de 40 casas, 30 casas, 40 casas. Eu não fiz 500 casas populares, Alexandre. Mas eu fui guerreiro, olha, Jaime, eu fui muito guerreiro. Eu fiz 40 casas populares e mais 60 casas pulverizadas, casas populares. 100 casas. Agora vamos lá. Laranjeira não fez nenhuma. Agemira não fez nenhuma. Tião Aranha não fez nenhuma. Alto Fernando não fez nenhuma. Doutor Júnior começou a fazer, não deu conta. Paulinho não fez nenhuma. Muito menos a sua prefeita que não fez e não vai fazer. Falta punho. Correr atrás, pelo menos eu fiz 100 casas populares. Casas do governo federal. Cheque, moradia é uma coisa. Casas populares, entregar na chave é outra. Eu fiz 100 casas. É honra para mim. Pode ter certeza que vou lutar. Meu projeto não acabou. Continua. E nós vamos chegar lá. Porque o povo quer hoje o Valtinho. A segunda pergunta do Jaime, né? Envolve... das casas fez... Ah, ele falou do dinheiro. Do dinheiro, 20 milhões. Jaime, deixa eu te falar uma coisa para você aqui sobre o que fala que eu tenho que devolver um dinheiro. Eu estava comentando contigo, né, Alexandre?
A maior injustiça que eu acho é o que estão fazendo comigo. Você sabe por quê? Eles estão falando em 21 milhões. É covardia, é mentira, é fake news. De onde vem esse número, Valtinho? De 21 da prefeitura. Milhões? Eles estão falando que é. Você vai ver no final. O juiz determinou que a prefeitura determina o valor. Aí depois vem uma empresa que eu sou obrigado a contratar para ir lá corretamente fazer o valor. Eles estão usando esse fator agora porque é época de política. Deixa eu te explicar o que é que eles falam que eu tenho que devolver. Você conhece o seu Afonso Mariano, o secretário de transporte que mais trabalhou na história de Ilmaria? Vou ter que devolver o salário dele 8 anos, porque o juiz determinou e achou que é nepotismo porque ele era sogro do Oribes Primo. A Sônia do hospital trabalhou 4 anos antes de mim, 8 anos comigo, 4 com o Paulinho, 4 com a Márcia. Vou ter que devolver o salário dela. É esse dinheiro que vocês estão falando. Preste bem atenção. A primeira dama que mais trabalhou na história de Ilmaria, a minha esposa, Coraci da Cruz Silva. Lembra as ornamentações natalinas? Tiramos ali os meninos de rua tudo. Fez um trabalho social maravilhoso. A Coraci. Vou ter que devolver o salário dela. Diz que tem 3 aluguel, é 4 aluguel, nem sei de que é. Vamos descobrir, porque eu vou ter que devolver o erário ao município. Aí vem outra coisa que talvez vocês pensam, mas por quê? Lembra do caminhão do Lucídio Portela, que era funcionário da prefeitura? Você é obrigado a devolver o tempo que ele estava lá. Lembra daquele caminhão prancha que trabalhava dia e noite? Vou ter que devolver o dinheiro dele. Então são essas coisas que vocês estão falando que são crimes. Crime é o que estão fazendo comigo. Mas a lei, meu irmão, ela não foi feita para discutir, é para cumprir. Valtinho, teve uma polêmica, né, recente envolvendo essa discussão. E tem outra coisa, isso aí, olha, está longe de ser a verdade desse valor. E outra coisa que eu quero dizer para acalmar vocês. Esse recurso ainda vai para mais de 10, 12 anos, eu lutando para que um dia a gente resolva aí devolver. Não é pensar que vai devolver agora, não. Eu vou recorrer ainda sobre o valor de devolução. Ainda vai para o Tribunal Superior de Justiça, por aí, meu irmão. Ainda tem chão para correr. Não é assim do jeito que os caras estão falando lá, não. Igual esse dia para trás, o senhor Marcola colocou lá assim, estamos esperando o dinheiro para nós fazer o tapa-buraco. Eu acho que eles tinham que correr atrás de dinheiro com o governo e consertar a cidade de Ilmaria, que está acabada. Dá vergonha para o povo de Ilmaria falar que mora na cidade igual está o Ilmaria. Mas nós vamos voltar a sorrir a cidade de Ilmaria, pode ter certeza disso. Sobre a exposição, estão falando aqui que vamos de Zé Vaqueiro, tá? Amanda Borges. Ela falou também que o Valtinho tem o apoio dela. Tem aqui também o comentário do Luciano Marinho. Rio Maria está precisando de mais atenção, principalmente a população. Para quê? Não importa quem ganhar, importa é a população. Está comentando aqui também. Verdade. Amanda Borges está nos assistindo, o Cileide Lu, tem bastante comentários aqui. Manda um alô aí para o Helder Tito, pediu para dar um alô, tá, gente? Conheço o Helder. Conheço, o Helder é um menino de futuro, filho do pastor Elton, menino maravilhoso, trabalhador, gente boa, está com um problema agora com a criancinha dele, que nasceu com uma formação de órgãos, e ele está, parece que até problema de coração, está correndo muito para Belém, está sofrendo para danar, é oração. E para a gente concluir essa pergunta aí, que eu achei interessante, esclarecer o seu papel aqui também, esclarecer para o povo de Ilmaria, colocar a sua versão. Recentemente você virou assim, um assunto, não só em Ilmaria, mas na região inteira. Região inteira. Né? Sobre esse fato também. Foi sobre esse fato. Né? O que tem de condenação contra você? O que é que já tem de condenação? É muito simples. Ação popular existe na condenação, lá é 4 artigos. O 9º, o 10º, o 11º e o 12º. O único artigo que só devolve o erário é o artigo 11, o 11º. Lá não dá ineligibilidade em nada. Você sabe o que é que eu mais fico feliz? É que eles torceram muito, falaram que eu não seria candidato. Essas mentiras que eles pegam o telefone, eu quero falar aqui para mostrar aqui, eles chegam na casa e falam assim, olha, ele está inelegível, ele foi julgado em primeira e segunda instância. Estão fazendo isso? É desespero, porque a população hoje é a média aí de 10% da população que ainda não decidiu votar. Minha gente, não trabalharam. Fizeram do Ilmaria. Quem mandou matar o ex-marido da Márcia Ferreira? Quem? Quem? Eu não sei. Eu também não, olha. Eu não sei.
Rio Maria tá querendo voltar pros crimes de novo? Não, isso tem que acabar. É a política do bem que tem que voltar, velho. Tem, nós temos que lutar para isso. A paz não tem preço, Alexandre. Não tem preço. Assumi a prefeitura em 2009, os índices de Rio Maria era considerado a cidade mais violenta do planeta Terra. Não, eu tô falando não, tá lá nas Nações Unidas. Você lembra disso? Tô falando a verdade? Teve uma época... Tá triste, lá, né? Sim. Aí o que que aconteceu? Nós assumimos a prefeitura, tava uma, assim, destruída, não tinha nada. Conseguimos transformar Rio Maria numa cidade de menor índice de criminalidade do Pará. Pacificou. Poxa, graças a Deus. É trabalhar com amor, com carinho, né? Ok, vamos falar do continuar no assunto Rio Maria. A Márcia Ferreira é do MDB e é candidata do governador. E você é candidato de quem? Oh, meu Deus do céu. Essas perguntas suas, mas tá bacana. Vou responder. Alexandre. Ela é do governador. É, sim, é MDB. MDB. Eu sou de um partido de base do governo. Eu sou candidato do governador também. Em que sentido? Somos da base do governo. Agora, vou ganhar as eleições e vou estar com o governador. Eu sou candidato do governador e da maior autoridade de todas, que é o povo de Rio Maria. Essa é a realidade. Mas somos base. Ministro é União Brasil. Ministro é um dos pilares do governador. Então, se você se eleger prefeito, você vai apoiar o governador na reeleição? Na reeleição não. Na eleição da candidata. Um prefeito inteligente. Vou dar um exemplo lá de 2009, quando eu assumi a prefeitura. Quem que era governador, Alexandre? Ana Júlia. Ana Júlia. Lembra? Paulinho foi candidato a prefeito. A vice era da Ana Júlia. Assumi e aí ganhei as eleições. Menos de 6 meses, eu já estava com a Ana Júlia. Agora, ganhando as eleições, eu vou ser governador. Falar, vamos apoiar aqui a fulana, é a fulana. Vamos apoiar o fulano, é o fulano. Certo. Porque eu não vou pensar, não é no governador. Eu vou pensar no povo de Rio Maria. Eu vou em busca de obras, de recursos para transformar a minha cidade em uma cidade mais justa para todos. Porque um prefeito, ele tem que entender que ele é prefeito, não é dele, é do povo. E se você tem que, quando você vai a Belém, é a sua voz lá em Belém que está ecoando, a voz que você vai lá, que ecoa, que é a voz do povo todo de Rio Maria. Ecoa lá para mais de 20 mil pessoas. Segundo o IBGE, 18 mil e pouco, mas passa de 20. Então, esse prefeito, se eleito for, agora como pré-candidato, você pode ter certeza. Eu, governador, eu já nasci criança com governador. Ô, Valtinho, deixa eu fazer uma outra pergunta interessante para você. Nós tivemos a força das perguntas, né? Nós tivemos na história de Rio Maria, o primeiro prefeito Laranjeiro, o segundo foi o... João Aranha, o terceiro foi o Maci, o quarto foi... O Agemiro, aí ele, 2 anos Agemiro e 2 anos de brinco com o Júnior. Quinto Júnior, foi Agemiro e Júnior. É. Né? Depois nós tivemos quem? O Aldo Fernandes. Aí, ó, a foto tivemos o Aldo Fernandes. Gigante foi esse homem aí, ó. Laranja. Esse aí, esse foi o verdadeiro pai dos pobres de Rio Maria. Tião Aranha, eu me emociono quando falo de Tião Aranha. Quando eu ganhei em 2009, ele foi na minha posse. Tirei a faixa de prefeito e coloquei nele. Para mim, a maior história do bem de Rio Maria é Tião Aranha. Tá, para mim que eu vou te fazer uma pergunta relacionando a esses nomes que eu tô falando. Pode depois do Agemiro foi quem? O Aldo? Depois do Agemiro foi, não, sim. Foi o Júnior, o Aldo. Aí veio o Agemiro. Aí o Agemiro. Aí veio o Aldo Fernandes. O Aldo Fernandes. Foi quando eu perdi em 2004. Depois do Aldo veio você. Aí veio você. Duas vezes. O Paulinho. E agora a Márcia. E a Márcia. A minha pergunta é: tem como jogar todos na tela, não, né? A minha pergunta é, desses prefeitos, quem foram os 3 melhores prefeitos da história do Rio Maria? Eu acho que o melhor prefeito da história... Você falou dos 3? É, os 3 melhores. Eu gostaria de saber os 3 melhores. De todos... Você está me incluindo também? Não, aí é você que... Tá, eu, me tirando dessa história dos melhores prefeitos, eu acredito que o Laranjeira foi um dos melhores prefeitos da história de Rio Maria. Laranjeira, ok. O Agemiro teve um mandato muito bom no primeiro mandato. Agemiro. Pegou a cidade muito em ordem. E doutor Moacir para a cidade. Doutor Moacir. Para a cidade. Então esses seriam os 3 melhores prefeitos isso. Da história. E tirando o Valtinho fora, tirando porque... Fora. Eu, tá, quem sou bem, eu para dizer se eu? Tá, quem tem bem. Que dizer é a população. A população, muito bem. Agora... Na verdade, eu fiz essa pergunta, mas o meu objetivo é outra. Bora.
quais são os três piores na sua leitura? Aldo Fernandes. Que maldade que eu faço com os meus convidados aqui. Aldo Fernandes, coitado. Aldo Fernandes. Na realidade, os três piores. Valtinho, você falou dos três melhores. Eu quero saber os três piores. Eu queria pular essa pergunta, mas eu tenho tudo que bem, falar. Se você não, mas eu vou falar. Pode pular. Eu vou falar porque eu não nasci com a língua presa. Então eu acho que a Márcia ganha do Aldo Fernandes de pior prefeita da região. Tanto que ela saiu na pesquisa do Estado como a terceira pior prefeita do Pará. Agora, Aldo Fernandes, Márcia Ferreira e o segundo mandato do Admiro. Se colocar o Júnior, meu Deus, não pode nem fazer isso, o doutor Júnior, coitado, um excelente ser humano, mas se perdeu junto com o Admiro, aquela briga, sai Admiro, entra Júnior, então, sai, volta Admiro, acaba com a cidade. Recapitulando, os três melhores. Tião Aranha, Laranjeira e Moacir. Se você falar questão social, Tião Aranha foi o sonho. Certo. Aí, doutor Moacir. Tá bom. E lá em Xinguara, você vota para quem? Eu pulo essa pergunta. Você pode pular. Eu não sou eleitor de Xinguara, deixa o problema com eles. E Floresta, ele já falou. Floresta, já falei. Lá eu, Floresta, eu sou partidário. Lá eu sou Tiago. Doutor Tiago. Ei, Altinho, você foi prefeito eleito, reeleito, teve a sua história na prefeitura. Qual que é a razão que você acha que, ultimamente, depois do seu segundo mandato, você perdeu alguns aliados? Nós falamos agora há pouco do Paulinho. Sim. Além do Paulinho, você perdeu outros nomes, me falaram. Com certeza. Né? Com certeza. Pessoas que foram importantes na sua trajetória. Sim. Eu quero confirmar alguns empresários que era até muito próximo de você e hoje parece que não está querendo te acompanhar. Tem isso? Me falar isso? Não, eu acho assim, olha. O Paulinelli, como é que está o Paulinelli? Ah, não, o Paulinelli é um ser humano. Se o Maria tivesse mais 10, Paulinelli. Sim, Paulinelli e o Maria é outra cidade. Não, eu quero saber como é que ele está politicamente. Paulinelli, gente, eu não posso falar isso porque é o seguinte: Roberto Paulinelli, ele é o maior empresário de Maria, um dos maiores do Pará. Certo. Se você colocar. O Roberto Paulinelli tem que trabalhar alinhado com qualquer prefeito que ele tiver, gente. É um respeito enorme disso. Ou é assim ou é assim. Ninguém pode. Roberto não é homem de chegar lá e. E contra a prefeitura, não vai, ele é um cara sério. Eu quero saber o seguinte, ele é sério, ok? Gente boa, sim. Demais. Mas ele te apoia? Sim, eu acho que apoia. Vamos falar assim, ele vai ficar neutro essa eleição agora de político como ele foi no passado. E os irmãos Remo, como é que tá? Olha, eu tenho um respeito enorme pelo Dirceu Remo, muito grande. Darcy é um cara extraordinário, a família linda, maravilhosa. E eu tenho amizade com todo mundo. Então, quem vai me apoiar? Ainda está muito longe, falta 6 meses e 11 dias ainda. Você vai ter muito tempo para convencer. Tem muita água para sair dessa ponte, tem muito diálogo. Hoje nós chegamos no momento agora do paredão da política. Não tem o Big Brother? Tem o Big Brother. Agora é o paredão da política. Nesse momento, em Rio Maria. Hã? Ah, tá. O pessoal pediu para mim, antes de falar do paredão, pediu para o pessoal. Que está assistindo a nossa live, fazer o like, não é isso? Fazer o like e se inscrever no canal. Você está assistindo, se inscreva no canal e dá o like, porque quando você dá um like para nós, o canal ele é movimentado para que outras pessoas possam assistir o nosso podcast, tá bom? E eu estou gostando muito do nosso bate-papo de hoje. Eu estou muito à vontade. Eu estou sentindo que você está muito à vontade mesmo. E aí é o seguinte, tem um paredão. Seria melhor se fizesse pergunta, tipo o rapaz fez aquelas dúvidas, das fake news. Não, mas já vai faltar. Nossa, sim, tem que fazer volta. Mesmo. Tá, eu acho que inclusive aberto. Qualquer candidato a prefeito, ele tem que estar preparado para receber qualquer tipo pergunta. De pergunta, crítica, construtiva ou destrutiva, faz parte. É a democracia. Altinho, a minha próxima pergunta é o seguinte. A eleição, ela passa por um processo de definição, mas antes das definições, tem um processo de eliminação. Sim. O dia 15 de agosto é o dia do paredão da política, porque é o último prazo para registrar a candidatura. Sim.
Em Rio Maria, hoje, nós temos quantos pré-candidatos disputando lá? É, 6, incluindo o Paulinho, é 6. É... Você acha que o Paulinho também é pré-candidato? Olha, é complicado falar, é como que eu disse no passado, agora há pouco. Paulinho, ele está muito próximo da prefeita Márcia, está muito próximo, mas eu ainda acho que o Paulinho seria um bom candidato a prefeito de Rio Maria, daria uma boa disputa. Entre ele e quem? E o Valtinho? Valtinho e Paulinho? Oh, seria maravilhoso. Você gostaria de disputar ele? Não é que eu gostaria. Eu estou preparado para disputar com qualquer um. Eu estou falando que ele daria um bom candidato. Tá, mas a minha pergunta... Agora, disputar mesmo, eu queria disputar, era eu e a prefeita. Nós dois de testa. Ganhar do WJ é muito bom. Porque ela é mulher, né? Perder para mulher não tem problema. Eu queria fazer um desafio para você, já que você está todo satisfeito aqui com o nosso bate-papo. Você topa eu chamar a Márcia e a gente fazer um debate aqui? Na hora, pode chamar a Márcia, eu sento aqui, pode, de boa, tranquilo. Então fala aí na câmera que você gostaria. Não, eu não preciso falar, eu não gostaria de falar isso, assim, tá de frente para fazer, não, porque não. É ruim. Mas você pode convidar. Vou repetir, você pode convidar. Posso? Eu venho em qualquer situação. Ok, tá feito o desafio. Então. Aqui, não, eu não tô fazendo desafio, eu tô falando que eu venho. Tá feito o convite. É você que tá fazendo. Eu, Valtinho, tô fazendo a minha obrigação aqui hoje. Feliz, satisfeito, tranquilo. E você topa o convite de vir. Qualquer convite você me chamar aqui para falar para o povo de Rio Maria é uma honra. Tá bom, agora vamos pro paredão da política. No dia 15 de agosto é o prazo final, sim, para registro de candidatura. Você falou aí que tem 5 ou 6 nomes na disputa, ok? Sim, nomes hoje que eles estão, a população que está consciente de ser, é a Márcia, é o Léo, é o Dr. Wilkes, é a Cleide do Salão e o Valtinho. Sim. 5. Se o Paulinho vier, 6. Eu acredito, eu, com todo respeito ao Paulinho, que eu tenho uma admiração enorme por ele, de verdade, não estou aqui falando da boca para fora, eu acredito, se o Paulinho, se a Márcia não for candidata, que eu acho que jamais ela vai deixar de ser candidata, que isso aí é a vontade do Paulinho ser candidato. Agora, eu acho que se a Márcia for candidata, o Paulinho não é candidato. Eu acho isso. Certo. Pelo andar da carruagem, ele tem direito de ser o que ele quiser, tranquilo. Valtinho, você acredita que todos esses nomes conseguirão chegar até o dia 15 sem jogar toalha? Eu acredito que todos têm o direito de ser candidato. Claro. Mas você acredita que chega todo mundo até o dia 15? Eu acho que todos têm o direito de ser candidatos. Não, eu não estou te perguntando se tem direito. Eu estou te respondendo. Todos têm possibilidade de ser candidato. Tá, tudo bem. Mas você acha que eles vão até o dia 15? Os 5? É muita água passar debaixo da ponte para responder uma pergunta forte dessa. Eu só acredito que todos estão... Eu tenho certeza, estão trabalhando todos para ser candidatos. São pré-candidatos, trabalhando, e todos têm, assim... Eu acho que é a possibilidade grande de ser candidato. Ok, tá bom. Bom, não tá não, mas tá bom, né? Vamos pro próximo, momento. É o momento da urna agora? Chama o break. Ah, tá. Vamos pro break. Já eu vou voltar com a urna aqui para você, tá bom? Com certeza, vamos lá. Só um intervalo e eu volto já com o Valtinho. Com a tradicional feijoada da fraternidade. Traga sua família, seus amigos, para tarde agradável, com comida deliciosa e música ao vivo. Serviremos marmitex a partir das 13 horas. Crianças até 10 anos não pagam. Levar pratos e talheres. Feijoada da fraternidade. Dia 7 de abril, domingo, a partir das 12 horas, na Maçonaria do Entroncamento. Realização: Damas da Fraternidade e Loja Maçons 220082. BRA, Cicobi e Gavi Resort apresentam Primeiro Baile Preciso Viver, com uma das maiores bandas do Brasil, The Fevers. Dia 27 de abril, no Parque Isidório Júnior. E mais, participação especial, Palmireno e Fátima e DJ Honorato. Informações e mesas, 94-991-220082. Opa, estamos de volta aqui no nosso Você Pode! Segundo episódio, meu convidado Valtinho, pré-candidato a prefeito de Rio Maria. Agora tem uma brincadeirinha aqui, tá bom? Certo. Nós temos 5 temas aqui. Dos 5, você pode eliminar 2, ok? Sobra 3. Sobra 3.
Aí você, se você quiser eliminar, você não mostra, fica para você. Eu tenho que tirar? É, você vai tirar. Aqui tem um. Primeiro, você responde. Respondo. Qual é o tema? Desenvolvimento. Então vamos, o primeiro tema é desenvolvimento. É, qualquer cidade, qualquer estado ou a nação, se não tiver desenvolvimento com infraestrutura, não vai ter crescimento. O desenvolvimento, ele é em várias áreas, em vários segmentos. Vamos falar um pouquinho de desenvolvimento? Zona rural. Zona rural de Rio Maria está vivendo a pior fase da história dela em estrada de zona rural. Ah, fizeram ponte de concreto. Sim, fizeram algumas pontes de concreto. Todo mundo tem que fazer um pouquinho ou não tem? Governador foi lá e deu, tem que fazer. Eu quantas pontes de concreto eu não fiz dentro do Rio Maria da cidade e fiz fora também. Tá lá, e minhas pontes não desmancham assim do ano pro outro não, viu? Tá tudo perfeita. Então, não dá para você ecoar o seu produto sem o desenvolvimento de uma estrada de qualidade da zona rural. Estrada de qualidade da zona rural faz sim, também com recurso próprio, com criatividade, com respeito ao produtor rural, para que ele possa ecoar seus produtos até a cidade ou o estado, porque do jeito que está lá hoje, a indústria do leite, você sabia que nós somos os maiores produtores de leite de uma indústria hoje do Pará? Precipita mais de 500 mil litros de leite por dia? Pensa no sofrimento que está essa indústria, que depende 100% das estradas da zona rural. Imagina o frigorífico da região, todos os frigoríficos, o sofrimento que está com a estrada do município de Rio Maria. Então, primeiro ponto, melhorar a estrada do município. Segundo ponto, desenvolvimento também é saúde. É vida. Do que adianta você ter tudo e não ter saúde? Procura para um cidadão que vai no hospital municipal para você ver se lá não precisa construir um hospital municipal com urgência. Valtinho, eu vou continuar já, mas é porque tem uma pergunta interessante aqui. Qual é a pergunta? Eu não estou conseguindo ler daqui, gente. É, Valtinho condenado ou não pela justiça? Valtinho condenado ou não? Isso aí, eles estão massificando em cima disso. Eu, como disse... Responde, Valtinho, você foi condenado ou não? Eu fui condenado a devolver erário de uma ação popular do Agemiro Filho. Certo. Eu não sou condenado na pasta da justiça eleitoral. Ação popular não dá inelegibilidade. Entendi. Eu tenho que devolver o erário ao município de você uma ação popular. A devolver. Agora, a minha pergunta é a seguinte, você ainda tem recurso nessa condenação? No pagamento, sim. No pagamento. Aí pode rolar aí por 10, 20 anos aí. É só, depende muito de advogado. Okay, Jaime, o Valtinho disse que foi condenado, mas tem recurso de pagamento. Agora, Jaime, você pode ter certeza, velho. Rio Maria precisa. Não é de gente que passa por cima dos outros. Qual o prefeito que não tem problema na justiça? A Márcia já tem vários processos. Paulinho tem uns 14 processos. Todos têm processo. Agora eu vou dizer uma coisa simples para você. Pede para o seu povo ir trabalhar, rapaz. Arrumar muita coisa dentro do Rio Maria que está precisando. Esse povo é um povo preguiçoso. Pensa num povo preguiçoso. Motinho, vamos acelerar, né, produção? Vamos acelerar. Vai lá no próximo tema. Próximo tema. Você pode passar ou você pode responder. Fica a seu critério. Passa? Eu vou passar, porque eu não vou falar disso aqui, não. Tá bom. Isso aqui é uma coisa que... Vamos pro próximo. Não faz parte da minha formação política. Tá, vamos lá. Também vou pular. Ok. Agora você não pode pular mais. Tá, manda o que tiver. Vai lá. Boa. Saúde. Boa. Vai lá. É o sofrimento do povo de Rio Maria hoje. Pode fazer qualquer pesquisa política. Saúde de Rio Maria hoje. Sabe onde ela tá, Alexandre? Bem na UTI. Coisa que nem no Hospital Municipal de Rio Maria não tem UTI. Lá, para você entrar no Hospital Municipal, você depende, no Hospital Regional de Rio Maria, você depende do Hospital Municipal. O Hospital Municipal de Rio Maria hoje é calamidade pública. O povo de Rio Maria está vivendo o pior momento da saúde desde quando surgiu a cidade de Rio Maria. Certo. Então, é uma questão assim muito simples da pessoa poder fazer um trabalho. Gente, saúde, quando se faz com amor, com carinho,
dá certo. É criatividade. Um prefeito com a cidade pobre igual Rio Maria tem que ter criatividade. Você quer ver uma coisa aqui no Rio Maria que eu vou construir se a gente chegar à frente da prefeitura? Claro. Dentro do meu segundo ano de mandato, Rio Maria, do meu segundo ano do mandato, se assim acontecer, Rio Maria precisa urgentemente de um hospital municipal. Que faça um hospital municipal respeitando as pessoas que ali vão, respeitando aos pacientes, respeitando os familiares também e principalmente também respeitando aos profissionais. Você acha que o grande problema hoje seria a necessidade de um hospital municipal? Também. A falta de gestão pública, de não saber administrar, tá no que tá. Rio Maria, você pega uma linha, eu quero falar bem claro aqui para a população de Rio Maria, que todos estiverem me ouvindo. Pega uma linha 0,20, 500 metros de linha e faz aqui, ó, jogando. Faz aquele monte, na hora que cair a última pontinha para pegar na ponta da meada, cai no bolo. Aconteceu isso com a administração de Rio Maria. Perderam a noção de administrar. Saúde, hein, gente? Último tema, você não pode pular mais. Não, nunca. Graças a Deus, está aqui, ó. É a base também. Educação. No meu governo, quando você foi prefeito? Quando eu fui prefeito, nós não tínhamos nem um ônibus de transporte escolar. Nós não tínhamos nem um maquinário para fazer estrada para puxar os alunos da zona rural para as escolas polos e para a cidade. Nós conseguimos 14 ônibus zerinho, caminho da escola, maravilhosos. Nós tínhamos 22 linhas, nós alugamos os ônibus, poucos ônibus, mas brigava por qualidade. Os pais de aluno do passado, quando eu assumi a prefeitura, sabem do que eu estou falando. Hoje, você anda em ônibus sucateados que estão na prefeitura. Lá está um cemitério de ônibus. Entendeu? A educação de Rio Maria, hoje no Rio Maria, até o piso salarial não pagam para os professores. Foram negociar agora uma parte, porque na época da campanha, para evitar a greve. Agora, piso salarial é um direito adquirido pelos professores, profissionais da educação. Não tem negócio de discutir, não. Falou, ó, tal dia vai cair o recurso do piso, caiu o dinheiro, vai lá e paga, gente. Eu acho que ser bom pagador é sinal de que é bom administrador. Então, tem essas coisas que precisam ser resolvidas no município de Rio Maria. Tá, Valtinho, nosso tempo está estourado. Tá. Deixa eu falar mais uma coisa aqui. Ó. A creche. Que eu quero fazer uma pergunta para você. Tá, a creche de Rio Maria. A creche. Ah. Hoje é uma da salvação de ajuda das crianças, das mães, que o Valtinho construiu em Rio Maria. A educação precisa melhorar muito. Precisa ajudar a fazer um bom trabalho com os professores, melhorando a capacitação de professores, precisa melhorar questão de salário de professores, transporte escolar é questão vital para melhorar, ou você arruma o transporte escolar ou você vai ter problema. Eu só quero frisar duas coisas, precisa voltar a ter aula nas placas, precisa voltar a ter aula lá na Mata Azul, precisa. A educação de Rio Maria não está boa, não. O povo sabe disso. Ficaram com um colégio na Vila Betel, quase um ano reformando um colégio. Que povo incompetente é esse? Ok, Valtinho, nosso tempo está quase encerrando, produção. Valtinho fala sobre as festas. Então, pedindo você falar sobre as festas. Festa de Rio Maria. Obrigado pela pergunta. Quando eu disse agora que nós já estamos ajudando as festas de Rio Maria, se o presidente do sindicato, o doutor Cláudio, for fazer a festa, o ministro Celso Sabino já doou um dos shows para ele, para ajudar ao crescimento do parque. E o deputado Torrinho foi bem claro com a gente, que eu estive lá com a audiência. Pediu ao presidente do sindicato fazer o projeto que ele pediu, que ele vai ajudar na reconstrução do parque, se o projeto tiver tudo certinho. Isso aí. Agora, vou dizer uma coisa para você, Alexandre. Festa de Rio Maria, gente. Ela foi... Aniversário de Rio Maria foi, assim, o início de demonstração da que as pessoas copiaram. Acabaram com os aniversários de Rio Maria. Acabaram com as festas comemorativas de Rio Maria. Então, nós, olha, nós estamos quantos anos sem pecuária? Nós estamos quantos anos sem aniversário de Rio Maria? Quanto tempo tem que nós não temos festa junina no Rio Maria?
É eles próprios, os meninos, que vão tentando. Nós precisamos investir na cultura de Rio Maria. De um jeito, sabe, com criatividade, mas investir. Agora, eu quero falar para todo mundo. Rio Maria vai voltar a ter grandes festas, grandes shows. Rio Maria vai voltar também a sorrir com nossas festas. Eu digo sim para Rio Maria, viu, Alexandre? Eu digo sim para Rio Maria com o fundo do meu coração. Rio Maria hoje precisa se alavancar, porque o atraso da nossa cidade, ele é notável. Não é eu que falo, é todo mundo que por ali passa. Altinho, antes de ir embora, eu preciso fazer uma pergunta. Sobre a questão das festas ainda, me desculpa. Tá, Celso Sabino falou assim para mim, o ministro. Olha, se você ganhar as eleições, vão para lá, depois do primeiro aniversário da cidade, o seu ministro vai fazer a maior surpresa para você em torno de festa em Rio Maria. Bom, como é a palavra dele, eu estou acreditando. Mas com a minha palavra que nós vamos fazer grandes festas, vamos. Isso aí eu já fiz no passado e vamos continuar fazendo. Quem você gostaria de ter no seu palanque agora em 2024? Como assim? No seu palanque, quem você gostaria de ter que ainda não está? Você fala de companheiro de Rio Maria? De companheiro de Rio Maria. O PT, você gostaria de ter no palanque? Quem? O PT? PCdoB? PCdoB faz parte comigo da história desde quando eu comecei. Certo. PCdoB é um partido de respeito dentro do Rio Maria. Eu tenho meu respeito, minha consideração. Gosto muito dos meninos do PCdoB, são todos trabalhadores. Certo. Me ajudaram muito no meu primeiro. Assim que eu nos eu dois mandatos. PT, você ficou calado, eu falei PCdoB. PCdoB eu estou dificilizado. PT em Rio Maria nunca teve a expressão que teve o PCdoB. PT é um partido que precisa lá eles próprios se reestruturarem. Certo. Mas você gostaria de ter o palanque? O PCdoB é um partido que eu tenho um respeito enorme por eles. Não, o PT. É um partido que está no governo da massa, né? O PT está no governo lá. O PT inteiro está no governo da massa. Quem você gostaria que fosse para o seu palanque que não está ainda? Olha, é como você disse sobre os candidatos a prefeitos. É momento da gente articular a partir de dia 8 de abril, começar as articulações, está muito longe. Acredito que se a gente fizer um bom trabalho, a gente vai ter ali de 5, 6 partidos juntos. Rapidinho, Lula ou Bolsonaro? Bolsonaro. Tá bom, Paulinho, obrigado. Foi muito bom. Obrigado, um abraço para o povo de Rio Maria. Espero que a gente possa, durante esse processo eleitoral, até o dia 6 de outubro, ter outras oportunidades de estar falando com vocês. E o nosso podcast, ele é democrático, ele está aberto para os demais pré-candidatos lá de Rio Maria. Olha, existe uma coisa sobre Lula ou Bolsonaro. Eu peço um segundinho. Precisa administrar o Rio Maria? Não é sobre partido. Nós temos que administrar o Rio Maria, é para a nossa cidade, para o nosso povo. A questão partidária é outra questão que a gente não pode deixar atrapalhar a nossa administração, a nossa Rio Maria. A união, muitas das vezes, quem está na atualidade, é o sistema do momento, você tem que respeitar ele, pronto, acabou. Ok. Não é isso? Martim, obrigado, viu? Obrigado, Alexandre, obrigado aí, você pode. Estou muito feliz de estar aqui, obrigado a você que está aí nos ouvindo. Espero que eu atendi todas as perguntas e respondi. Para mim foi um motivo de honra estar aqui. Entrar nos lares de milhares de pessoas e estar com meu amigo Alexandre. Foi muito bom. Valeu, obrigado. Foi muito bom. Segunda-feira nós estamos de volta com mais um convidado subindo a temperatura aqui do Você Pode. Grande abraço e até lá.